meus amigos apicultores. Hoje, pessoal, a gente vai estar tendo a captura desse enxamezinho aqui. Mais um resgate. O dono do terreno está desmatando aqui, uma área de pastagem aqui. E esse espinheiro, só espinheiro. Em alguns cantos é conhecido como unha de gato, que a gente conhece como espinheiro preto. O dono está desmatando e a máquina veio até ali. O cara viu esse enxame aqui, foi chamar a gente para retirar ele. Vai estar retirando ele, colocando. Agora a gente vai colocar no nuco, porque o transporte é muito ruim, muito longe. Sair com ele daqui no colmeia dá muito trabalho. E a gente veio olhar antes e viu que ele está para se acomodar todas as abelhas no nuco. Vai lá para o nuco e depois passa para uma colmeia padrão. Então, galera, acompanha aí esse vídeo até o final. O enxamezinho parece que vai dar um captura legal, tá ok? E eu quero pedir a vocês aí, quem não for inscrito, se inscreva no canal, dê uma olhada lá no canal, tem muitos conteúdos bons, tem muitos vídeos de captura, algumas dicas lá, de alimentador, muita coisa, que vale a pena se inscrever. Dá uma passadinha lá, se inscreva no canal, tá ok? E a gente vai dar início aqui nos trabalhos. Tem que ir aqui na próxima capa, já é cria. Cuidado, cuidado que ela está pendurada fininha. Primeira capa de fio aqui, vamos ver. Tá próximo de entrar ainda. Vendo aqui nas capas de cria. Ver aqui que ela soltou enxame e soltar, tem uma realeira aqui, não tem larva nem ovo de 3 dias nessa aqui. Tô tirando mais para ver se a gente é sinal da rainha, deixando aqui no cantinho, a gente bota no falso. Bota uma rainha. Chegou o primeiro sinal que a rainha está aqui, ó. Larvas. Essas larvas tem mais de 3 dias. Mas olhando direitinho dá para ver, ó. Quantidade de ovo. Tem até 3 dias que tem nessa colmeia. Dá para ver bem. Capa escura. O outro lado também tem. Então significa que a gente tem uma rainha aqui. Mais alguns realeiros aqui, provavelmente ela tenha enxameado. Se ela enxameou, talvez já chegue com a rainha nova aqui, que é melhor ainda. Ó, mais realeiro aqui. Tá tirando todos já. Só calça realeira mesmo. E é mais uma capa de cria ainda. Tirando esse excesso da abelha aqui. Hoje, como eu comentei no começo do vídeo, que foi muito difícil a gente chegar até aqui, não tinha como chegar com carro, só tinha como vir de moto até um certo local, e a dificuldade ficou grande para trazer material, não deu para trazer a tela. A tela ajuda
demais na localização da rainha. Aí aqui a gente, como vai ter que transportar hoje mesmo, a gente vai colocar todas as abelhas e depois fazer uma revisão lá no apiário. Identificar ela e marcar. Muita larva nesse pau aqui. Esse pau aqui está repleto de larva, cria até 3 dias. Então, muito bem. Aqui a gente vai começar a colocar os favos, tiramos todos os favos, piquinha, que sempre é a mesma coisa, todas as capturas. É muito importante, né, como está em outros vídeos, aproveitar os quadros de cria. Esses quadros de cria aqui, esse favo de cria, capa de cria, cera com cria aqui, muita gente conhece uns tipos diferentes. Aqui a gente costuma chamar capa de cria. Essa capa de cria aqui é muito importante colocar na colmeia, que ela vai fazer com que a rainha aceite a colmeia. E eu já tinha comentado antes, o que faz a segurar o enxame na colmeia não é mel, não. É cria. O enxame, ele não abandona cria, não. Ele abandona mel, abandona pólen. Ele só não abandona cria. Então, você vai ter uma captura, coloca os favos de cria que tiver, vai aumentar a chance de sua captura ter sucesso. Um favo, um pequeno, vou aproveitar aqui. Bastante der para aproveitar. Ó, galera. Favo. Já está amarrado no palo. A gente utilizou aqui esses cordãozinhos, esses barbantezinhos. Na verdade é linha de crochê. Por que que a gente utilizou esses barbantes? Não utilizou liguinha hoje. Tem liga aqui hoje, mas a gente não utilizou elas. Porque a gente vai transportar esse enxame agora. Que a máquina vai trabalhar aqui, desmatando. A gente precisa transportar agora. Com esses elásticos, com essa liguinha aqui, ó, a gente pode carregar essa caixa. Quando carregar, ó, desde que o favo não sai. Por quê? Porque essa liga, esse cordão aqui, ele não estica. Se fosse liga, os catabeiros aqui até chegar no apiário, essas capas iam sair do lugar, porque as liguinhas esticam. E a abelha colar ela toda atravessada, toda pregada, colada uma na outra. Quando a gente vai transportar na mesma hora, a gente não utiliza liga. Utiliza esses barbantezinhos e fica bem melhor. Sua capa não sai do lugar. Ó, pode virar ao contrário. De todo jeito. Então ela vai aguentar o transporte. Se fosse liga, não ia aguentar. Chegava lá, mas já era tudo bagunçado. Na hora do transporte não presta para você... Para você fazer o manejo quando chegar lá, porque o enxame chega todo doido, todo atordoado. Só daqui a 3 dias que a gente vai fazer o manejo nele, ela já tem colado a capa toda errada. Por isso que a gente usa, porque a gente está utilizando esse barbantezinho em vez das ligas. Agora eu vou colocar eles aqui, né? Na colmeia, de novo. E vamos estar colocando as abelhas para cá. Vamos dar uma olhada se a gente localizar a rainha, que a gente não trouxe a tela. Mas de certa forma a gente vai fazer a revisão no apiário. A gente não vende a rainha hoje, ela vai carregar, vamos levar ela agora mesmo. Lá no apiário a gente localiza ela e faz a marcação. Esses quadros eu não trouxe cereal gelado, poderia ser que se tivesse quadro de cria que desse por 5 favos. Se tivesse quadro de cria que desse por 5 quadros, no caso. E a gente não destruía. Aqui, aqui, como levar todos. Mas não deu, vai ficar para poder tirar os lados de frente. Aqui.
saber, vou colocar na caixa e observando que, por exemplo, a gente não veio a rainha. Já só topa ela. Poderia até botar o núcleo aqui, sacudir essas abelhas dentro, mas elas vão voar, vão espalhar, vão demorar a pousar. Então eu vou tirando eles assim que já vão. Estamos chegando aqui no apiário. Não deu para filmar todo o procedimento lá porque a bateria do celular que a gente estava com ele descarregou. Aí a gente passou em casa, pegou outro celular para registrar a chegada aqui no apiário. Aqui está o núcleo que a gente fez a captura. Então, esse aqui. Deixa eu ser colocado aqui nesse apiário. Colocar ele aqui, tá em cima dessa caixa. Vou deixar ela em cima dessa colmeia aqui. Como é que ela tá vazia? Vou passar ele direto pra ela. Porque ela demorou muito a entrar pra andar com ela. Ela tá ligada a gente pra ver ela pra entrar pra andar com ela. Tô no maçã. Agora a gente não foi possível. A gente tá resistindo aqui a chegada com ela na piada. E ela se alimentava com uma ponta. Olha como esse enxame é populoso. Isso aí. Olha o quanto que esse enxame é populoso. Só deu 3 capinhas de cria lá. Vocês vê aí no começo do vídeo. Não vou nem demorar pra passar ela pra comer não, porque ela tá calma, dá pra me transferir logo. Não ficou agressivo, tá aqui como importante de manter